Tonight, welcome to the channel. Today, we to play Counter Strike. Share the video yourself. Support the channel, donations, turn the notifications. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. See the lives on TikTok. Follow the Twitch channel. At midnight. If you're going to buy internet, there is a link in the description, Shopee and Amazon. Have a nice week to you all. Favorite meal.
Tem muita bala, mano. Tem bullets. Ai, que não tá chato. Headshot, que headshot, mano. Esse foi um headshot. Headshot, mano. Eu parei, mano. Tô assim, matriz. Vamos. Sector B, Sector B, Sector B, surround Sector B, hein. Search and destroy people in Sector B. Vai dar, vai dar. Gente. Caraca. Não, mano. Não, mano. Acho que tá legal. Vai de fã. É smart. Ai, behind, behind, look out, behind. Ai, poxa, uma morada, uma morada.
O bom Heavy Planner, caraca, já? E bom, tá no só que o B, tá no B, tá no B. Let's go to the B, man. Ah, nas minhas costas, como é que passa por eles, mano? Como é que os caras passam por você, cara? Pô, pega a metranca aí, pega a heavy large weapon aí, se tiver aqui. Vai aí, cara. Minha bunda aí, mano. É isso aqui então, ó. É shotgun aí, mano. Pega a heavy, mano. Pega. Tem que pegar uma. Que cai no drop, mano. Que beijo. Nossa, ganhei de novo, mano. Aqui, ó. Vamos conseguir. Essa aqui, mano. Ah, caraca, tá carregando, mano. Qual o nome desse aqui, cara? Tudo pro mesmo lado, depois foi a bomba, depois foi tudo pro lado.
Cara, também tô certeza, eles estão tudo com um fuzil, mano. Tudo com rifle de precisão, mano. É verdade, vamos mirado. Ó, um, dois de rifle. Impossível isso, como ele... Ah, tá de sacanagem. Ele é bruto, mano. No way. Pretendo estudar. Estou pretendo.